A Prefeitura de Goiânia montou uma força-tarefa para fazer mais de 5 mil testes do coronavírus na população. Os 5.600 kits vieram do Ministério da Saúde e devem ser usados todos já neste sábado, na primeira etapa da testagem. Foram convocados cerca de 1.200 servidores para a ação. O objetivo principal é nos dar uma ideia de como está a carga da doença aqui no nosso município, para nos dar subsídios para outras medidas de ações de saúde pública, como, por exemplo, flexibilização ou não do isolamento social, expectativa de leitos hospitalares, e com isso a gente vai ter uma ideia da transmissão da doença aqui em Goiânia. Dona Merindina faz 86 anos no mês que vem. Moradora da Vila Nova, há 75 anos, mora sozinha. Não está saindo de casa, os filhos ajudam na compra dos mantimentos. Ela diz que a saúde está em dia. Tá tudo bem, só minha pressão que de vez em quando fica assim oscilando, mas é porque eu fico com o sistema nervoso. Acho que por causa da família muito grande, a gente fica preocupada, né, com a família. Então agora a gente vai acompanhar o exame, o teste feito aqui na Dona Merindina. O pessoal vai fazer a coleta de sangue, rapidamente, dentro de poucos minutos, a gente já tem o diagnóstico. Uma gota de sangue é coletada, pinga o reagente e espera 15 minutos até o resultado. O procedimento padrão é utilizar o kit que já vem pronto, né? Fazer a higienização do dedo da paciente, despreza a primeira gota, coleta a segunda. Por quê? A primeira gota porque faz a higienização. Aqui mora a Dona Merindina sozinha, mas se na casa tiver 6 pessoas, como é que vocês escolhem quem vai... E a comodidade, se já tem alguma comodidade por idade. O teste deu negativo. Aliviada. Ela conta que mesmo assim não vai deixar de tomar todos os cuidados que já vem tomando. Lava as mãos, me deu na cabeça, eu lavo as mãos, passo álcool nas mãos, passo álcool até no telefone, que só eu que uso. Não saio lá fora, não faço supermercado, não vou em lugar nenhum. A Deusmarie tá saindo só para ir ao supermercado, mesmo assim toma as devidas precauções. Mora só ela e o filho, de 29 anos. Ela também foi testada. Então agora a gente vai ver aqui o resultado da testagem. Olha só, tem aqui a fita, foi pingado o sangue, o reagente, aguardado o tempo necessário de mais ou menos 15 minutos. Se tivesse ficado azul aqui na fita, aí o teste seria positivo. Como ficou aí meio para o cor de rosa, então o teste é negativo. Deu negativo. Agora a profissional de saúde pega e descarta aqui da maneira correta. O total nesse primeiro inquérito são 5.600 testes. A proposta do município, com a aquisição de mais 25 mil testes, a gente fazer mais 3 inquéritos e ao total de 22.400 testes até o final de junho.